Não sei vocês, mas eu sempre detestei esses vídeos onde pessoas ficam falando sobre como é morar em outro país, mas ficam falando isso de dentro do quarto delas. Então vamos passear aqui um pouquinho comigo e aí vou falar um pouquinho mais sobre como que é morar no Paraguai. Pelo menos essas são as minhas primeiras impressões aqui de 2 semanas no país. E também vou falar um pouco das vantagens e desvantagens do Paraguai para um bitcoinheiro. A primeira forma que o Paraguai te ajuda a ter mais Bitcoin é economizando no custo de vida. O Paraguai possui um dos custos de vida mais baixos do planeta. Na América do Sul, apenas a Colômbia tem um custo de vida mais barato do que viver no Paraguai. O Brasil possui, em média, um custo de vida 25% mais caro do que o Paraguai. Diferentemente da Colômbia e do Brasil, por exemplo, o Paraguai não sofre com a violência que tem em ambos os países. O Paraguai acaba sendo um dos países mais seguros da América do Sul, sendo mais seguro até mesmo do que o próprio Uruguai. Que eu vou falando, claro, os pontos positivos, mas eu vou falar também os pontos negativos. E um ponto negativo que eu percebi aqui é a questão do clima, pelo menos nessa cidade que eu tô agora. Porque nessa cidade aqui acaba tendo muito concreto, muita gente, acaba ficando mais abafado, que é a cidade de Assunção, e que tem muito mais gente, né? Diferente de, por exemplo, de cidades como Encarnación. E claro, aqui basicamente não tem nenhuma praia, né? Teve até a Guerra do Paraguai, na qual o ditador do Paraguai tinha a intenção de que o Paraguai tivesse uma saída para o mar. Então, obviamente, o Paraguai tem basicamente quase nenhuma praia. Esse aqui é um bairro Paraguai aqui. Aí eu vou até um shopping ali fazer umas compras. Uma coisa muito interessante de se mencionar sobre o Paraguai é que no passado a diferença entre a renda per capita do Paraguai e do Brasil era muito alta, chegava a ser 200, 300% de diferença, ou seja, um paraguaio ganhava muito menos do que um brasileiro, até chegar um ápice da bolha criada pela gestão lá do Lula, a primeira gestão e a segunda gestão do Lula. Depois disso daí, o Brasil teve uma crise com a Dilma, uma crise absurda, e teve uma queda de renda per capita, sem contar a inflação do período, mesmo a economia da América do Sul como um todo, tendo o Brasil ali como um pivô ali importante para toda a economia local. O Paraguai, hoje, atualmente, possui uma renda per capita quase semelhante à da brasileira. A diferença agora chega a ser cerca de 20% e não mais 100%, 200%. Então, a expectativa é que a renda per capita do Paraguai consiga ultrapassar tranquilamente a do Brasil, até porque o Paraguai possui uma população ainda muito jovem. Agora, uma curiosidade bem importante para você que vai vir para o Paraguai. Se você vai tentar usar um cartão brasileiro para pagar alguma conta ou para sacar qualquer dinheiro aqui, ele provavelmente não vai funcionar. Pelo menos já tentei em caixa eletrônico, já tentei pagar conta em restaurante, já tentei pagar supermercado, ele simplesmente não funcionou. E aí tem isso aqui, ó. Aqui no Paraguai, as pessoas utilizam muito dinheiro físico. Ao contrário do Brasil, aqui não existe o Pix ainda, que seja ali completamente nacional, instantâneo. Isso ainda não tem no Paraguai, pelo menos até onde eu sei. Então, você depender de um aplicativo de banco não é nada interessante. Então, claro que eu não quero vender meu Bitcoin, mas em alguns momentos são necessários, porque você precisa comer e encher o bucho, né? Fazer as coisas que você quer fazer no seu dia a dia. Então, naturalmente, você acaba tendo que gastar em Fiat. E aí, a exchange aqui física do Paraguai é bem interessante. Daí tem livros também sobre Bitcoin, sobre shitcoins também. Então consegui trocar aqui Bitcoin pela shitcoin do país. E a taxa foi 5 dólares mais 5,5%. E claro, na Spike to Spike, em breve, quando estivermos no Paraguai, a taxa vai ser 5% e não vai ter uma taxa fixa não. E se você quer comprar Bitcoin sem KYC, já nessa corretora aqui, a Bitbase, eu paguei uma taxa de 5,5%, e se eu quisesse negociar uma quantia mais do que 995 dólares, eu teria que necessariamente fazer KYC. E quanto ao cartão da Chapo, né, que eu já falei em vários vídeos aqui, será que eu consegui utilizar e tudo mais? Sim, eu consegui utilizar o cartão de débito da Chapo e eu consegui receber 1% em cashback em Bitcoin. Mas mesmo assim, se você ficar dependente de um banco que pode bloquear ou congelar sua conta a qualquer momento, né? Então isso não é interessante. O bom é você realmente poder ter uma quantia em Fiat, já que o pessoal utiliza bastante aqui o cash mesmo, dinheiro físico. E outra coisa extremamente importante é a questão tributária. O que acontece é que o Paraguai funciona num sistema territorial tax, que é basicamente, ele vai tributar tudo aquilo que você ganha dentro do país. Agora, o que vem de fora não é tributado. E se você está buscando o serviço de alguém que faz esse serviço de ir morar no Paraguai, ou seja, tirar os documentos e tudo mais, abrir empresa no Paraguai,
Tem uma pessoa de confiança que é o Ojeda, que ele faz esse serviço, só você entrar em contato com ele. Se você quer se informar melhor, tem o site também da 7.io, que aí nesse site você vai conseguir consultar várias informações e assim poder se situar melhor antes de você tomar a decisão de vir para o Paraguai ou não. Você pode vir também para conhecer, né? Aproveitar aqui que você pode comprar coisas mais barato. Então se inscreva aqui no canal e ative o sininho, porque eu quero sempre te ajudar nessa jornada, beleza? Valeu e até mais.